Estamos com você mais um dia. Este é o programa Abrindo a Bíblia, um programa da Palavra de Deus ao teu coração. E hoje nós vamos abrir a Bíblia, abrir a Palavra de Deus numa passagem muito tremenda em João, capítulo 3, versículo 30. Um versículo pequeno, mas tão forte, tão significativo e tão poderoso. Esse versículo diz: convém que ele cresça, que ele fique grande, e que eu diminua. Eu quero que ele fique em evidência e que eu fique escondida. Que ele seja maior e eu menor. Que ele seja tudo e eu seja nada. Essa é a palavra poderosa que hoje Deus tem para nós. E ele nos ama e ele vai falar conosco, porque a palavra dele é uma palavra poderosa. E quando a gente abre a Bíblia, o Deus da Bíblia fala aos nossos corações. Esse programa é um oferecimento da Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, uma igreja atuante, visionária, missionária, abençoadora. Na tua tela você vai ver aí o site da igreja e também o contato, tá bom? Para você conhecer um pouco mais. Esse programa também ele é um oferecimento da Faculdade Boas Novas, Faculdade de Excelência, e aí você verá na tua tela também o número de contato e o site da FBN para conhecer cursos que ela oferece, para conhecer também a questão de matrículas e muitas outras informações. Esse programa também é um oferecimento da IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. E claro, esse programa é um oferecimento de todos os abençoadores, de todos aqueles que são semeadores desse projeto, dessa grande obra de Deus. E claro, daqueles que abençoam também e semeiam aqui no ministério Abrindo a Bíblia. Você que está semeando, abençoando esse ministério, você está junto conosco hoje, levando a palavra que transforma, a palavra que liberta. Deus te abençoe e lhe recompense. Amém? No final desse programa, nós vamos orar com você. Então, já te convido a ligar para nós, tem um número na tua tela. Você vai ligar, nossos atendentes são bons, são pessoas amáveis, que vão lhe ouvir e vão ali anotar o teu pedido. Então, ligue para nós. Nós vamos orar com você, para que o Senhor venha fazer um milagre na tua vida. Nós cremos que Deus ouve e responde orações. Amém? Eu convido você então a abrir tua Bíblia, a minha já está aqui, daqui a pouco eu vou abrir ela contigo, tá certo? Em João capítulo 3, no versículo 30. É uma passagem tremenda. Nós vamos hoje fazer uma pequena reflexão sobre esse versículo, tá bom? Eu vou agora rapidamente para o intervalo e aguardo você daqui a pouco mais comigo aqui na palavra de Deus, palavra que transforma a tua vida e a minha. Daqui a pouco mais eu volto com você.